E daí, Ruth? Você é a favor ou contra o aborto de bebês anencéfalos? Eu sou absolutamente a favor ao aborto de crianças sem cérebro, que é a realidade, né? Por quê? Porque se condena uma mulher a 9 meses a um custo emocional altíssimo, sabendo que o filho não vai durar horas. Como é que você se condena uma mulher a passar uma experiência dessa? Não tem sentido, Daniel. Aliás, eu não entendo nem por que estão votando isso aí, porque não tem o menor sentido você condenar uma mulher a uma experiência dramática dessas, sabendo que não vai acontecer nada, a criança vai morrer. Do ponto de vista da lei, isso está sendo votado porque o aborto, na circunstância de criança sem cérebro, de feto anencéfalo, se trata de crime. É o que diz a lei brasileira. O que o Supremo Tribunal Federal pode fazer é entender que, no caso de criança de feto anencéfalo, feriria a dignidade da mãe e a mãe teria o direito de abortar, porque é o sofrimento da mãe. Paulo Martins, a Ruth é totalmente a favor. E você? Sou totalmente contra. Totalmente contra. É claro que é muito sensível esse argumento usado pela Ruth do sofrimento das mães, das mulheres. É evidente que sim. Mas também ele é usado como um instrumento de propaganda para causar, inclusive, isso, sensibilidade. Não estou dizendo que você usou, não. Estou dizendo que as ONGs que promovem usam bastante, porque a promotora da ação, inclusive, ela defende o aborto indiscriminadamente. Uma posição totalmente libertária. O que está sendo decidido no STF é muito além do que sobre o sofrimento da mãe de carregar o filho por 9 meses, um filho anencéfalo. O que está se discutindo é a definição de onde e o que é o pré-requisito para que haja vida. Estão decidindo se tem que ter cérebro ou não. E a definição de vida já é quase que... Aqui no Brasil a gente usa muito na concepção e tal. E a gente vai estar reconhecendo, na verdade, como a formação do cérebro. Já começa aí. Abre-se a janela com essa história de má formação. Hoje é a má formação do cérebro. Daqui a pouco é a má formação do dedinho do pé esquerdo. Começa assim. A gente está cruzando, abrindo um caminho para cruzar com a eugenia lá na frente, que é uma coisa que os nazistas faziam lá atrás e que não funcionou muito bem. Além do que, já há nos meios científicos, no meio doutrinário, quem diz que, fala assim, má formação que comprometa que o cidadão, que o indivíduo tenha uma vida autônoma. Já há isso. A médica foi muito clara aí, ela disse que hoje a ciência tem toda a condição de concluir logo nas primeiras semanas que a criança não tem cérebro. Há muitos exames desses que são contestados. Há crianças que vivem por anos depois disso, ela não morre nas primeiras horas. De qualquer maneira, a gente está discutindo quanto tempo o cidadão deve viver ou não. Não é isso. Ele tem direito a uma vida, ele tem que nascer. Se ele vai viver poucas horas ou muitas horas, é outra questão. Agora, é uma questão dele. Agora, porque Paulo, morrer todos nós vamos. Agora, Paulo, se for definir por que vai morrer, então saímos matando indiscriminadamente. O princípio é esse. Agora, exatamente.